Fala galerinha, tranquilo, Maurício da farmácia. Bem, hoje eu estou aqui para fazer uma reclamação. Como eu falo, como é coisa boa, eu posto no canal para todos os meus clientes, amigos, né, da farmácia, todos inscritos no meu canal e todos o nosso grupo em todo a Zona Sul, Rio de Janeiro. Bem, vamos lá. Então, quer saber da minha reclamação de hoje? A minha reclamação vai para empresa, para clínica particular ou conveniada. Eu faço sempre exames particulares nessa empresa. Life Imagem, tá? Life Imagem, que tem em vários locais. Eu geralmente faço meus exames em Duque de Caxias, que fica mais próximo de onde eu moro. Mas o problema é que para ir para Caxias eu tenho que andar um longo período, porque não passa ônibus próximo ao SAS. Então é mais de 40 minutos andando a pé por não ter ônibus. Então, para mim, ficou melhor eu ir. Marquei para Tijuca, né? Na rua tá aqui, ó, Conde de Bonfim, tá, ó, número da rua, Conde de Bonfim 300, Tijuca, Rio de Janeiro. É em cima do prédio da farmácia Granado. Então vamos lá a minha reclamação desta empresa. Primeiro, vi várias reclamações dela no Reclame Aqui e o pior, todas as reclamações eu postei a minha também. Não tem nenhuma, a empresa não costuma responder a ninguém. E as mesmas reclamações diversas igual a minha, por isso eu quis fazer esse vídeo para postar em todas as redes, em todos os grupos, para Life Imagem tomar providência disso. Ela não responde ninguém, tá? Lá no Mercado Livre. Se você está gostando, já dê o seu like, seu joinha aqui em cima, comente aqui embaixo. Se não é inscrito no canal, aqui do lado, se inscreva no canal grátis e ative o sininho para todos. Vamos lá. Segunda-feira marquei um exame, que não é barato, é um exame caro, R$ 750, tá? Que era uma tomografia da mão e do meu rins, abdômen pélvica total, computadorizada com contraste. Ok. Marquei com uma semana antes, liguei pelo telefone, foi marcado, agendado para as 10 horas da manhã. Mas tive que chegar com 40 minutos, uma hora antes para fazer preparamento e estar em jejum. Tranquilo, ok. Fui até o local, na Tijuca, tá? Conde de Bonfim, 300. Atendente Pâmela me atendeu, né? Fiquei horas, ó. Fiz a ficha, tal, tal. Aí pagar os 750 e fiquei esperando. E nada. Cheguei cedo e nada, e nada, e nada, e nada. Ela pegou meus papéis, o pedido do médico e, ó, horas. Ficou lá dentro. Aí deu 11 horas e outras pessoas que estavam depois de mim foi sendo atendida. E deu 11h30 e nada, ó. Aí eu, o que que tá vendo? Não, eu vou ver o que que tá vendo para ver seu orçamento, tal, tal, seu pedido médico. Embora, perdi o dia todo, faltei trabalho na segunda-feira, não tenho que trabalhar, tive que ficar na clínica o dia todo, para ela depois me dizer que meu exame não seria possível realizar, porque o médico que me deu. E olha que eu faço com esse exame na clínica de Caxias, sempre fiz na clínica de Caxias. Ela pegou o meu exame e alegou, porque o médico escreveu aqui, né? Tá com contraste de caneta. Era inválido essa receita. Eu não podia fazer, mesmo sendo particular, porque isso ia voltar. Gente, eu sempre fiz exame com essa receita, porque só porque está contraste aqui embaixo, mas está escrito contraste aqui. Ela falou que não entendia o que estava escrito, mas está aqui, ó. Não sei se está dando para você ver, ó, com contraste, mas de caneta está com contraste. E ela não conseguia entender essa letra aqui embaixo. Então falou que meu exame não seria possível fazer, porque está o papel do médico. O médico não colocou o motivo, porque ele está pedindo a tomografia computadorizada. Ele tinha que colocar. E olha que eu vou pagar essa, e eu pagando essa consulta particular. Tranquilo. Fiquei lá o dia todo, pedi o dia. A clínica se negou. A Pâmela falou que a clínica não dava o dia, só dava as horas que eu tive lá. Aí ela falou: ó, eu posso. Eu falei: então, mas todo mundo passou na minha frente, não posso fazer exame? Ela: tá, vou ver com o médico. Aí ela voltou: ah, seu Maurício, ele até podia fazer, mas já são quase meio-dia e pouca e seu exame estava marcado para as 10. E eu falei: eu tenho culpa se eu cheguei aqui 8 e pouca, 9 horas? É impossível. Então eu vou remarcar o senhor para dia 25, que é hoje, a meio-dia. Tá bom? Mas o senhor traz outro papel do médico. Tranquilo, fui outro médico, pedi outro médico para fazer outro exame com que ela pediu. Aí o outro médico fez para mim outro pedido, ó. Tá aqui. Aí fui hoje. Ela marcou para meio-dia. Chegar 40 minutos antes ou uma hora antes para fazer todo o preenchimento total. Ok, tranquilo, fui. Chegando lá,
Paguei, ó. Tá pago aqui, ó. Tá dando pra ver? R$ 750. Tá em jejum, até meio-dia. Aí, cheguei lá cedo, né? 1h30 antes, porque o exame era para ser feito a meio-dia. Aí passei o cartão, R$ 700, R$ 750. Aqui, ó, não sei se está dando para vocês verem. Não sei se está focando. R$ 750. Ok. Fiquei esperando. Depois ela me volta dizendo que não poderia ser feito o exame, porque o médico que faz esse exame, a tomografia computadorizada com contraste, só trabalha até às 11 da manhã. Aí o cara fica como, pessoal? Ela trabalha lá anos e anos, não sabe que o médico trabalha até às 11? Para que ela marcou o exame meio-dia? Se o médico sai 11 horas da manhã. Aí eu fui em jejum, gastei passagem, voltei segunda vez trabalho para ir na clínica e não dá o dia. Life imagem da Tijuca, toma uma providência. Porque isso não existe fazer isso com o cliente. São R$ 750 que a empresa deixou de faturar pela incompetência da Pâmela e da supervisão da empresa da rua Conde de Bonfim, né? Conde Bonfim, número 300, Tijuca, em cima da drogaria ou farmácia Granado. São R$ 750 que a empresa deixou de receber. E aí, como é que eu fico? Aí ela me chega na cara de pau e diz: ah, mas se o senhor quiser, a gente remarca de novo, me fazendo de otário, de palhaço. É o sangue na veia, chega freve, freve, pessoal. É uma coisa de louco, isso é uma falta de respeito com o cliente, com o paciente que está pagando uma coisa particular e outra. Voltando aqui ao assunto, o médico vem falou: Maurício, isso aqui é particular, não é convênio, não é amigo, ninguém vai pagar nada disso aqui. Isso aqui você está com um pedido médico, ela tinha que fazer seu exame na segunda-feira e ela não fez, me deixou esperar horas, ó, para depois voltar dizendo que o médico rasurou a receita. Que não era válida. Aí marcou hoje, cheguei hoje, ela marca para o exame para meio-dia. Para eu fazer, e como dá meio-dia, ela fala, enrolou, fiquei lá quase 1h da tarde, ela dizer que o médico sai às 11. É brincadeira, Brasil? Não é, não, né? Vai ter um vídeo depois desse aqui, para vocês verem lá na clínica reclamando. Então, não vão, pessoal, não indico mais a Life Imagem lá da Tijuca, tá? Bairro Tijuca, Conde de Bonfim 300. Não indico, não vai, tá cheio de reclamações dele lá para reclamar aqui e eles não respondem nenhum, por isso que eu fiz esse vídeo. É muita sacanagem com a cara do cliente e do paciente fazer isso. Fazer eu perder emprego, faltar trabalho duas vezes na mesma semana e ainda queria marcar de novo para outra semana. Isso é uma falta de respeito, tá? Parece que o cão invade a gente, que a gente fica com vontade de esganar, mas tem que ir embora. Sem poder fazer nada, com o rabo entre as pernas, sem poder fazer. Aí tive que pedir o estorno. Aí tá aqui, ó. E para fazer o estorno, galera, mais de 1h30 para conseguir fazer meu estorno. É muita sacanagem, não é não, pessoal? É pro capiroto perturbar as orelhas, vontade de esganar. Porque é muita sacanagem uma clínica fazer um troço desse com um paciente, com um cliente. Dá uma raiva do caramba. E aí depois diz na nossa cara que. Não posso fazer nada, o médico infelizmente sai às 11, me enganei, marquei para meio-dia, me enganei, só posso pedir desculpa. É muita sacanagem, né? Tá aí minha reclamação. Estou aqui pela segunda vez. E agora não posso fazer um exame, voltei trabalho pela segunda vez. Mole. Aqui na clínica Tijuca, Life Imagem. Aí eu não posso trabalhar, tá? Vou ver se eu pego um papel aqui para levar. Pela segunda vez, segunda falta que eu tomo. Valeu. Então, eu estou aqui pela segunda vez, não consegui fazer exame. Gastei tempo, dinheiro, jejum à toa. De novo, vou ficar sem fazer exame. Segunda vez que eu tenho trabalho.
O ruim é que eu perdi 2 dias de trabalho, você não tem culpa, mas a clínica é que trabalhou de forma incorreta. Eu voltar do trabalho 2 dias, vai vir para cá e não conseguir fazer exame. É isso que mata. Infelizmente, imagem live, imagem de Tijuca, eu não vejo nunca mais aqui, sinceramente, Pana. Já não. Valeu, obrigado. Fica com Deus aí. Pois é, isso não existe. A pessoa marcar 2 vezes o exame e não conseguir fazer um exame, isso não existe. Deixa eu olhar, tchau. Aqui, ó, Long Life. Segunda vez, ó, marca exame e não, a pessoa perde. Aqui, ó, número 300, cima da farmácia Granada, Tijuca. Tijuca, Conde de Bonfim. Número 300, em cima da farmácia Granado. Life imagem furada. Aqui, ó. Furada. Segunda vez que eu venho fazer exame e eles não fazem a porcaria do exame. Nunca mais eu faço. E olha que o exame é R$ 750. Aí vou mostrar o comprovante para vocês.